orgulhoso. Oh, você escolheu suas frases primorosamente, Caio Gaku. Então, se o censo for conduzido de acordo com a tradição local, acredita que seus súditos aceitariam mais facilmente? Ah, entendo. Agora nós devemos ficar sob sua supervisão. Espera começar pelo rei. Mas isso não é... Ah, é sério. Faz ideia do que isso acarretará? A mudança de toda a população, a quebra do comércio. O divino Augusto está contando com a compreensão de Vossa Majestade. Espero não ter que informá-lo de falta de cooperação. Agradeça ao divino Augusto por sua inigualável benevolência. Ana, preciso ir para Belém. Hã? Foi onde eu nasci. E Maria precisa vir comigo. Por quê? Por causa do censo. Até Augusto obedecerá a Deus. A profecia. Sim, a profecia. Para vós, ó Belém, que será a mais sábia das cidades, é de onde virá o Cordeiro para o meu povo, de Israel. Se eu pudesse ir junto com vocês. Se eu... Mas José... vai precisar de ajuda quando ele nascer. Não se preocupe, Ana. Ele será muito bem cuidado. Tudo irá ser feito como Deus ordenou.
Eles devem ser reis, meu lorde. De terras diferentes. Eu lhe disse que não iríamos ser os únicos a ver o sinal. Venham em paz. Para onde vão? Para onde formos levados. Seguimos aquela estrela. Tenho certeza que Herodes mantém uma vigilância rígida em sua fronteira. Ele deve saber que nós a cruzamos. Eu teria que dizer a ele o que Baltazar disse, que seguirei a estrela para onde ela for. Mas o que encontraremos? Todos os meus cálculos mostram que deve haver uma nova criatura, uma nova estrela. Existe até mesmo precisão no local e hora. Então me decidi seguir em frente e procurar o que foi revelado. Não sabe o que é? Apenas que será uma coisa maravilhosa. As estrelas não estão distantes, fazem parte da vida dos homens. A ascensão de uma nova estrela perpetua uma imensa obra dos céus que sempre se reproduziu na Terra. O universo está prestes a nos trazer uma maravilha que está além de nossa compreensão. Sua estrela, meu irmão Baltazar, é mesmo um sinal de um milagre. O divino Zoroastro diz: o próximo profeta irá aparecer em uma terra estrangeira. E a verdade que ele revelará será apenas o princípio para o seu povo. Apenas uma verdade. E apenas um Deus. O restante nada significa. O povo de Israel sabe disso. Muitos homens sábios estiveram próximos a ele. E suas escrituras confirmam meus cálculos. Um rei está prestes a nascer. Um rei? Um rei que nos libertará das maldades do mundo. Onde ele nascerá? A Sagrada Escritura aponta uma pequena cidade na Judeia, chamada Belém. Descanse aqui, encontrarei um lugar. Por favor, posso falar com o senhor? O que quer? Preciso muito de um lugar para esta noite. Hã? Minha mulher vai dar à luz e... Não, eu não posso lhe ajudar. Eu já estou com muita gente aqui. Mas preciso... Não está vendo? Vamos! Feche a porta! Quantas vezes tenho que dizer para deixar os portões fechados?
Escute, não adianta ficar andando por Belém. As estalagens estão lotadas. Nenhuma vai aceitar a sua mulher nesse estado. Vem aqui! Venha comigo. Traga seu jumento. Muito bem. Se você passar por aquele portão ali, do outro lado das muralhas de Jerusalém, você vai encontrar alguns estábulos e cavernas. Pelo que sei, bem aquecidos e cheios... sim, cheios de capim fresco. Veja, é logo ali. Está vendo? Ótimo. Muito bem. Se eu puder, eu irei até lá ajudar. E se alguém tentar impedi-los, diga que Abigail mandou vocês. Abigail, não se esqueça. Não esquecerei. Obrigado. Que linda criança.